voltamos e agora na área de lazer. Aqui atrás da gente está acontecendo a piscina, toda a arquitetura da casa que vocês estão vendo, que inclusive é projeto do arquiteto Marcos Kenji. Como a Simone comentou com vocês há pouco, ela entrou... Como que foi, Simone, que você comentou, que você disse? A gente pega a casa no osso. Pegou a casa no osso, é o projeto do Marcos Kenji, e ela entrou aqui com arquitetura de interiores. Como nós dizíamos há pouco, a gente vai estar falando sobre os revestimentos e sobre os detalhes da casa, certo, de cada ambiente da casa. Bom, aqui, na verdade, a gente fez um trabalho em parceria com a Conceitual, né? E a Conceitual Acabamentos. A Conceitual Acabamentos, né? O Írio, a Neuza lá foram parceirões da gente aqui nas especificações. A gente fez toda a paginação por lá. Né? Acho que essa piscina, assim, o que foi mais trabalhoso que aconteceu é que a dona da casa, ela pediu um lugar onde ela queria tomar sol deitada. Ela, né, e a piscina, na verdade, do projeto original, ela não tinha esse espaço. Então, a gente fez realmente um ajuste no arquitetônico, né? E a gente fez um trabalho de cores, né? Porque existem algumas situações assim, outro dia eu ouvi assim, ah, Simone, me disseram que não se usa mais piscina em vários tons, né? A piscina é só azul. É, às vezes as pessoas criam uns clichês, assim. Que não tem a ver, né? Não tem nada a ver, imagina. Então a indústria só vai fazer agora pastilha azul escuro, porque, né? Então, na verdade, é tudo como a gente compõe. E o lance legal da cor na piscina, primeiro é assim, que às vezes com os gráficos, com os desenhos, a gente consegue trabalhar amplitude. Ela tem um tamanho, mas visualmente você olha, você tem a sensação de que ela é maior. Dá um movimento. A curva te dá isso. Sem falar na marcação de piso, né? Porque quando você diferencia as cores, a pessoa também, uma vez que ele entrou, ele já vai fixar que ele tem aquele desnível. Isso é. Então é muito bacana. Essa piscina eu gosto bastante dela. A gente fez a borda castelato, né? O piso todo roca, né? Os fundos, as paredes, a gente também procurou trabalhar. Bem, uma iluminação marcada, né, por arandelas, e a gente valorizando as paredes texturadas, usamos textura terra-cor, né, o predial da terra-cor, que também é uma textura mais refinada. Né, causa vários volumes aqui nessa área de causa lazer. Um efeito bacana, um efeito bonito. É. E é uma área, assim, que até onde você é bem desfrutada. Simone, falando pro pessoal lá de casa sobre áreas molhadas, né, então... Aí a gente tem os banheiros, o toalete, a cozinha. O que, que você indica para as pessoas? O que você utiliza? Você usa muita pastilha? Você combina? Eu acho que eu combino muito, eu trabalho muito com a mesma linha. Eu acho assim, é uma questão de organizar. Então, por exemplo, se a gente trabalha com retificado, eu vou em retificado nos banheiros. Então, eu costumo usar como padrão todos os banheiros retificados. Para não ficar, por exemplo, um banheiro sem estar retificado, com aquele rejunte mais grosso. Porque daí isso cai meio que num comparativo, às vezes não soa legal para o próprio imóvel. Isso aí é uma dica para quem está em casa, né? Você sabe que é. Tem que estar atento a essa situação aí de usar, escolher um tipo de revestimento que é sempre retificado para poder ficar mais homogêneo tudo, ficar mais bonito. Até porque, Ângela, com o tempo do imóvel, não fica aquele ar assim de, esse foi feito depois, se você, né? Entendeu? De dar aquela sensação de reforma mesmo. Então eu tenho, assim, mas são critérios às vezes muito pessoais. Então vamos lá, o que você preparou para a área gourmet ali, para a área da churrasqueira? Uma família que gosta de festa, está sempre recebendo. Uma família que está sempre limpando, dando manutenção desse ambiente, um granito. A gente usou muito, apelou bastante para o granito, para os tampos lisos, né? Tampos laváveis, não procuramos fugir da coisa muito pastilhada, mas temos a pastilha também, mas as peças mais alongadas, um desenho mais alongado, né? Até para dar também a sensação de um balcão grande, porque o balcão já é grande, mas para reforçar esse... É imenso, né? Ele é grande, né? Oito, não é normal. Normalmente, oito lugares. Oito ali. Lugares, é uma área grande. A gente quis, assim, reforçar mesmo com o desenho o tamanho da peça, né? Porque o detalhe o detalhamento de um projeto, ele cai muito nisso, né, Ângela? Você tem que ver, assim, o que é o meu objetivo, o que, que eu quero? Eu quero a verticalidade. Então, quando você faz o detalhamento, você apelar e fazer com que a pessoa olhe e dê valor àquela verticalidade.
né? Ah, eu quero um balcão, não, é um balcão bem grande. Então vamos trabalhar com as formas mais alongadas. É por aí que vai, e aqui não foi diferente. A gente procurou trabalhar assim com a facilidade dos tons também, então a gente usou muito essa coisa do marrom, quebramos com o nude. O nude é sempre um tom que vem de encontro, ele ajuda, ele tem um efeito bonito em iluminação, né, com uma luz aplicada sobre. Então, e a gente procurou também a marcação, ao invés de para ela especial, como é tudo muito grande, ao invés de fazer assim os pendentes pequenininhos marcando, a gente fez alguma coisa, uma iluminação mais marcada, né, com os pendentes grandes, avantajados, assim, são três pendentes marcando o balcão da churrasqueira, né. O proprietário, ele é churrasqueiro mesmo, então a gente tem uma área de trabalho bem elaborada. Ali é onde ele tem toda a parte de serviço embaixo também, com um refrigerador, que foi feito tudo sobre medida, em inox. A gente teve alguns cuidados nesse sentido, nesse trabalho. Então, tudo pensando em ser prático. Tudo pensando em ser prático. Ser prático. Mas é quase um bar aqui. Aqui é quase um bar dentro de casa. Dentro, né, de casa. Não é nada adaptado. Já a cozinha é um lugar mais para dona de casa aqui. Você preparou lá uma cristaleira muito bonita. Então, toda a louça, ela fica exposta, né? Você utilizou vidro. Em que mais que você pensou ali dentro da cozinha? Aí a gente tem aquele outro balcão que já é a negativa disso, né? Onde a gente tem o cantinho onde ali pode aparecer tudo, que vai estar sempre tudo organizado, arranjado. A gente tem na outra parede um armário que é totalmente fechado, onde é mantimentos. A gente vê aquele armário acontecendo quase que como um painel. É bem bacana também. Que hoje, assim, também a tendência é muito essa, né? De, apesar da cozinha, a cozinha, quando você tem ela próxima a uma área de churrasqueira, a gente ouve muito isso. Ah, quero poupar, eu quero ter uma cozinha bacana, bonita, mas que não judie da minha cozinha. Né? A bagunça mesmo, ela, a gente traz para a churrasqueira. O que eu achei muito bacana nessa cozinha, primeiro é a ligação que ela tem com os outros cômodos da casa, então com a parte de jantar ali, com a parte da churrasqueira, mas também o fato de você poder fechar. Você fecha tudo, deixa tudo, né, não vou dizer escondido, mas poupado. Porque às vezes você está na cozinha com alguns aromas, alguma coisa que você não quer essa interferência na casa toda. É, a gente tem que realmente dividir os louvores realmente para o projeto do Kenji, que eu acho que nesse sentido ele foi muito bem elaborado. Muito foi muito, é um projeto onde as peças têm um tamanho bacana, né, para a gente trabalhar, onde, né, nós conseguimos nessa cozinha até trabalhar com uma ilha, né? Quer dizer, às vezes a pessoa tem a sensação, eu preciso de um espaço muito grande para ter uma ilha. Depende, né? Às vezes, bem pensadinho, a gente até consegue, né? A gente vai conseguindo compor. E uma ilha e uma cozinha é o sonho de toda dona de casa. É verdade. A gente recebe muito, a ilha é bem solicitada. Mas é porque a ilha, ela transforma a cozinha em um show, né? Você tá ali, tá cozinhando, tá mexendo, tá fazendo as suas coisas, e você tem teus filhos por perto, teus amigos por perto, tá todo mundo rodando por ali. E porque ninguém quer perder espaço também para mais nada, né, Ângela? Também eu acho que tem um pouquinho disso, né? A gente quer ocupar todos os espaços. Hoje são, é tanto, né, tanta coisa que você tem para estar colocando, para estar entrando dentro dos ambientes, compondo, né? Antes você tinha numa cozinha, antigamente era um fogão, uma geladeira. Fogão, uma geladeira. Hoje já é quanta coisa você tem dentro de uma, não é verdade? Para a área do home theater, o que você pensou, o que você fez aqui? Na verdade, aqui eles têm uma situação assim, como eles usam muito, a gente tem televisão na casa inteira, né? Então, a churrasqueira tem o espaço, né, pro futebol, e o home deles tem uma conotação mais íntima. É mesmo para o pessoal da casa, não é um home. É até uma situação, você está falando agora, diferente de outras, que às vezes a gente faz um home para receber, para todos. Aqui não. Aqui, como o pessoal, eles usam muito a parte da churrasqueira e fizeram todo, eles têm uma boate, que a boate a gente não vai conseguir mostrar, que ainda não terminamos de montar, mas eles têm uma boate onde vai ter um telão. Então, é realmente uma outra proposta. O home deles é um... Que, inclusive, se integra com a parte gourmet, né? Com a parte aqui da churrasqueira gourmet. O bacana desse projeto aqui é a questão da iluminação, né? Porque como essa coisa de fazer a automação, a gente conseguiu... Você aplica automação nos projetos? Aplico. A gente tem visto... Eu acho assim, que ainda não tá, sabe, Ângela, tanto até pela falta de conhecimento das pessoas. Ainda não tem, assim...
Mas esse cliente a gente fez, eu já fiz em alguns outros trabalhos e para mim me ajuda muito, porque a gente consegue feitos, né? Nós vamos ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado dessa casa, desse projeto da Simone. Quero agradecer a Simone Carvalho por participar conosco, que é uma arquiteta realmente muito reconhecida na cidade, muito celebrada, inclusive os trabalhos dela são muito bonitos, realmente a gente distingue aí de longe, dá para discernir. E, bom, muito obrigada novamente por participar conosco. Eu que agradeço o espaço, né? Agradeço o espaço, falo por mim, falo pela classe mesmo, né, dos arquitetos, né, fico agradecimento. É isso, essa que é a minha dica, né, para não abrir mão nunca, quando começar um projeto, de não abrir mão de um profissional de arquitetura junto, que a gente realmente é um diferencial, né, um diferencial, e tem muita gente que trabalha por esse diferencial com afinco, né, então acho que essa é a minha dica. Busca conforto. Sonhar, todo mundo sonha, todo mundo tenta conquistar mais conforto para a família. Nós estamos aqui com Simone Carvalho, que faz uns projetos que são realmente assim maravilhosos, voltados para a família e que com muito conforto, conforto na iluminação, conforto nas peças, no mobiliário. Simone, como é isso? Trabalhar com o conforto das pessoas. Com o conforto, eu acho que, na verdade, o conforto ele deriva, né? Ele deriva de uma necessidade. Então, vem o quê? De uma proposta da pessoa chegar, ter uma determinada necessidade, de espaço, conforme o tamanho da família, se essa família se é mais adulto, mais adolescente, e a gente vai direcionando esse trabalho, né? De forma que seja um trabalho que fique legal, bonito, estético, mas sobretudo prático, né? Então, conforto, eu acho que a gente tem que saber fazer essa, linkar isso, né? O conforto com a praticidade. Porque tá tudo muito assim, né, Ângela? Tá tudo muito... É tudo muito corrido, todo mundo quer o móvel fácil de limpar, a casa fácil de manutenção. Então, eu acho que a gente tem que também, que projeta, tem que ter uma visão em cima disso. Simone, há quantos anos você trabalha como arquiteta? Então, eu tô há 18 anos, tô Eita. Aí na maioridade, né, a gente já pode estar, então, agora em janeiro, 18 anos, que a gente tá na área. Assim, eu sempre ouvi em faculdade, eu atesto isso, acho que isso é verdade, a gente precisa assim de um tempo para dar uma cara para o que você faz, para fazer com bastante habilidade, com bastante propriedade. Esse tempo, eu tinha um professor que falava assim, 8 anos que vocês precisam para poder falar, eu já sei fazer alguma coisa. E agora com 18 anos, eu acho que procede muito mesmo essa informação, porque hoje, assim, com 18 anos aí no mercado, a gente... Tem segurança. Tem. Você tem bem mais segurança do que está fazendo e você consegue dominar mais o olhar, né, de não se... Como é que eu vou explicar para você? De não se a gente tem que chegar, você tem que fazer um trabalho bom, mas com o pé no chão, né? Com o pé, alguma coisa que seja executável, que você não pode... Aquele papo assim, no papel, o papel aceita tudo. Isso, para mim, eu acho assim, absurdo. Pessoa, esse, o papel aceita tudo, não é assim. O projeto, ele existe para a gente pensar, o tempo de você estar com o teu cliente, pegar aquele sonho, colocar ali, pensar. É isso, vocês lidam com o sonho das pessoas. A gente estava agora um pouco conversando, nós estávamos conversando com a proprietária dessa casa. Essa casa tem uma família que vive aqui todos os dias, que está, cozinha, corre, entra, sai, tem cachorrinho. Então é uma casa que tem muita vida. A gente estava falando com ela, né?
agora... Não, inclusive isso, né? Tem muita, muita vida. Vocês não têm ideia de tudo que a Simone preparou para essa família aqui. E inclusive, a gente estava falando a respeito disso, do sonho. Então, os arquitetos, os designers, eles lidam com o sonho das pessoas. Então, realmente tem que ter essa distinção. Você tem que ter o respeito pelo sonho do outro. Você não pode se apropriar do sonho do outro, porque você vai fazer é para ele morar. Eles que vão curtir a casa, então ela que tem que gostar da cor do sofá. Da cor... O arquiteto, eu acho que a gente tem que ser um mediador. Você tem que pegar o que você sabe, né? Colocar tudo isso à disposição do cliente para você, para eles. E ajustando os desejos, e ajustando. É assim que a gente sonha junto, sabe? O arquiteto tem que sonhar junto, mas de uma forma respeitosa. Acontece, às vezes, da pessoa ter um sonho que não cabe no bolso dela? Acontece. E aí? E acontece. Ah, eu acho que cada um tem que administrar. Mas assim, sabe o que acontece também, Ângela? Não existe, assim, projeto bom, caro, projeto ruim, barato. Existe projeto bom. Então a gente, às vezes, assim, você consegue conciliar, falar, Simone, eu acho muito bacana quando chega e falo, eu até prefiro, porque a gente não perde tempo, você faz um trabalho mais objetivo. Você vê, com 18 anos já na profissão, você vê esse modo de lidar com as coisas, né? Você é muito prática. Demais, né? É verdade. Pensando na função de tudo. Sim, porque você... E é legal você organizar dessa forma, Ângela, porque... O escritório ele não funciona com um cliente só. O escritório ele funciona com vários clientes. Então, se você também não otimizar esse teu tempo, entendeu? De pensar e de estar ali à disposição, o teu tempo, as coisas não andam. Então, é bacana, eu acho. Ó, quer ver? Eu tenho uma cliente que ela chega para mim e ela fala assim para mim: Simone, eu não consigo ver como fica. Ela fala: eu não consigo. A gente vai colocar e talvez você coloque lá, vai estar pronto e eu não vou gostar, tudo bem? Então, assim, a gente tem que saber conversar e lidar com essa situação, porque não é tudo bem. Imagina eu montar todo um móvel, um ambiente, e de repente eu vou virar para o marceneiro, desmonta tudo, ou virar para um colocador, né, para um instalador. Ó. Não tem. Nossa, então não tem. Lida muito com o psicológico da pessoa, né? O tempo não só eu acredito que todos nós que. Ah, sim, com certeza. A gente tem que saber conduzir. Para, né, pra gente se achar e para ninguém se perder, isso é... Não, isso também é esse vínculo de respeito com os montadores, com os marceneiros, com todo mundo. Porque não é assim, ai, não gostei, muda, né? Não, é parceria, né? É parceria. Mas aí que eu digo, assim, que eu acho que vai essa dinâmica de você desenvolver um projeto da pessoa, ter essa afinidade, que é muito importante, né, Ângela? Eu sempre falo, não é afinidade... Só do cliente com o arquiteto, do arquiteto com o cliente também, que às vezes você tem que olhar, né? E tem que ter essa franqueza, né? De limite, de saber, ó, até aqui eu vou, a gente saber conduzir, porque é isso que eles vêm buscar. Como que é lidar com os materiais? Tá tudo acontecendo tão rápido, então assim, você tem 18 anos de mercado, mas em 18 anos tudo mudou. Né? Então, hoje em dia, não só as tendências, não só o que se usa, não só a praticidade, os objetivos das famílias, mas a tecnologia aplicada aos materiais, as empresas que elas vão se aperfeiçoando e sempre entregando melhores opções para os profissionais. Como que é lidar com tudo isso? Tem que estar atenta... Antenado, né? O tempo todo. Tem que estar atento o tempo todo. O tempo todo. Você tem que estar fazendo pesquisa, você tem que procurar viajar. Ou, né, se não tiver esse tempo da viagem, se não tiver como essa disposição. Porque hoje não tem como você não ter acesso à informação. Eu fico, assim, chocada, às vezes, assim, falar, de chegar e falar, tal material, tá, não conheço. É muito complicado hoje. Porque com internet, com meios de comunicação que tem, a gente tem programas ótimos até da área, quer dizer, todo, né, tem esse acesso. É tá procurando, tá buscando. Aproveitando, falando desse assunto de tecnologia aplicada aos revestimentos, à iluminação, enfim, ao mobiliário, a tudo isso, aqui nessa casa eu encontrei um revestimento inusual para uma residência. Conta um pouquinho para o pessoal lá de casa, essa parede que vocês estão vendo aí por trás do rosto da Simone,
É uma parede com uma tecnologia aí diferente. Conta para o pessoal lá de casa pois o que é isso. Angela, é diferente, mas não é tão nova assim. É Terracor, né? A Terracor ela é uma empresa que já está também há 20 e tantos anos de mercado. Com o mesmo produto? Não, a Terracor ela foi premiada, ela recebeu um prêmio pelo um produto inicial. Ela começou com a Originale. Né? E ela recebeu premiações já com esse produto e veio desenvolvendo outros produtos. É uma textura diferenciada. O que acontece? Eu sentia muita falta de ter uma textura mais sofisticada para as nossas obras. Porque até então, eu lembro que o meu primeiro escritório eu coloquei grafiato na parede. E eu lembro que eu coloquei, as pessoas chegavam, isso há 18 anos atrás. Nossa, mas grafiato não é de colocar em muro? E a gente colocou. Só que aquilo foi se tornando, foi se popularizando, né? O grafiato hoje você, ele é um produto que ele é legal, mas a gente precisava de algo mais sofisticado. Ah, então vamos lá, o que você preparou aqui nessa residência? Qual que foi a tua ideia central para essa família? Olha, eu acho a dona da casa, assim, uma pessoa de extremo bom gosto. Assim, uma pessoa, eu acho a Cristina muito, ela tem um gosto muito apurado e ela me trazia, sempre me trouxe dessa ideia da coisa mais limpa, do contemporâneo. Ela realmente, ela não gosta de nada muito rebuscado, ela fala, vai, dourado não. Então, assim, a ideia foi a gente fazer alguma coisa que é mais limpo, né? Limpo, a coisa do claro. O gesso também, eles têm uns movimentos, a gente tem um trabalho com os movimentos de gesso. Não sei se hoje a gente vai ter a oportunidade de mostrar os quartos, mas de repente numa próxima situação a gente tem um trabalho de gesso bem, bem dinâmico, bacana, né? E os revestimentos aqui também eu achei que foram assim, foi muito feliz as combinações. A gente tem um pouquinho de tudo, mas é tudo muito bem dosado, né? Então essa coisa do pé direito alto, que é sempre bem-vindo, né, pra gente. A gente adora pé direito alto, poder, né? E os desníveis na casa? Os desníveis necessários, na verdade, né, pela própria marcação do terreno, né, porque funciona assim, Angela, a gente trabalha essa casa foi uma casa que a gente pega no osso. Pegar no osso é, você chega aqui, então a escada foi redesenhada, a piscina foi redesenhada, que é a diferença da arquitetura para a decoração de interiores, né? Quando a gente faz arquitetura de interiores, o profissional entra e faz algumas intervenções arquitetônicas mesmo. Às vezes revê a disposição de alguns espaços, às vezes tem que mexer em alguma coisa na parte estrutural, que não fica meramente na decoração. Esse trabalho a gente fez um pouquinho aqui. Trabalharam aí com os desníveis? Trabalhamos com os desníveis, uma área de churrasqueira, porque eles recebem muito. Né? Então, área de churrasqueira, assim, grande para receber. Não, eles dão festas aqui, assim, não, são verdadeiras baladas, né? Então, na própria piscina, foi tudo assim pensado. Vamos fazer para depois ter condições de, ter condições de locar um DJ na piscina. Tudo isso, assim, foi pensado lá atrás. É muito gostoso. É muito gostoso. E o mais gostoso é, assim, é depois, porque essa casa aqui é casa de um trabalho de 2 anos atrás, né? Um trabalho... Isso também me chamou a atenção, porque eu sabia que não era vocês finalizaram agora todos os últimos detalhes, mas não era uma coisa tão recente. Quando eu entrei, eu vi os tons, as cores, está super antenado, porque 2 anos atrás nem se falava nessas cores para cobrir as paredes. É, e assim, mas eu talvez pela questão do neutro, que é um pouco, eu ouço um pouco isso. Ah, Simone, eu fiz com você. Eu tenho uma cliente que a gente fez um apartamento e os quartos das crianças a gente fez há 8 anos atrás. E agora... Tá atual ainda? Tá atual ainda. A gente trocou o papel de parede. Ela falou, Simone, parece... É muito gostoso de ouvir. É isso, assim, que motiva. Motiva, assim, você chegar aqui, que nem o dia que eu falei, Cris, vamos fazer uma gravação, pode fazer, que nem que você convidou. Ela falou, ai, Simone, é tudo tão prático. Isso é gostoso de ouvir, é você voltar e você falar, nossa, tá funcionando, né? O cliente tá contente, isso não tem preço. Isso não tem preço. Uhum. Nós vamos ficando por aqui nesse bate-papo com a Simone. Daqui a pouquinho nós voltamos mostrando cada detalhe desta casa dos sonhos. Não saia daí, o Arquitetando volta já.
arquitetura para mim é função. Arte e bem-estar. Arquitetos, esses jovens profissionais, o Bruno Frasato, a Poliana Padula e a Sara Watanabe. Nós vamos conversar um pouquinho sobre como é isso do mercado de trabalho e depois mostrar o projeto da loja onde estamos, da loja da Chá Brasil, aqui no Pérola Parque, um projeto maravilhoso que eles desenvolveram recentemente. Bom, muito obrigado por participar comigo no programa. Obrigado a você, Ângela. Uma honra tê-los aqui. É uma honra toda nossa. Então vamos lá, gente, como é isso de sair da faculdade? Vocês estão, a Sara e a Poliana estão um pouquinho mais de tempo já no mercado de trabalho. O Bruno, ele está ingressando agora. Então como que é isso de sair da faculdade, abrir um escritório e lidar com todas essas questões? É um universo totalmente novo, né? A gente sai de uma carreira acadêmica para uma carreira profissional e é uma adaptação perigosa e ao mesmo tempo fantástica, né? É amedronta, mas é motivante ao mesmo tempo. Mas por que amedronta, Bruno? Isso aí você acha que precisaria de alguma outra disciplina dentro do curso que preparasse vocês para... Talvez, para mercado. Para o mercado? É, não sei se necessariamente a falta de disciplina, mas é uma realidade diferente, é menos utópico. Você tem que se adaptar ao dinheiro, ao custo, ao cliente, a questões que antes você se preocupava também, mas numa escala diferente, numa escala bem menor. Mas é gostoso também, é estimulante isso, né? É um desafio? É um desafio, é um desafio. E para vocês, como é isso? Como é lidar, como foi sair do mundo acadêmico? Vocês trabalharam um pouco em escritórios de outros arquitetos e agora estão com o escritório Luz, juntos aí os três. Como está sendo isso, essa experiência? Ah, foi importante. É, para mim, pelo menos, trabalhar um pouco com outros escritórios que a pessoa já estava ali estabilizada para amadurecer um pouco na forma de tratar o cliente, na forma de tratar o projeto, as entregas, os prazos, foi importante. Eu não culpo assim, o pessoal dos professores da faculdade da gente não ter tido essa convivência muito com custo e cliente, porque eles queriam mesmo soltar a gente mais pro criativo, né? É, a experiência também das formas e tudo mais, mas para mim foi importante trabalhar um pouco com outros arquitetos, assim, agradeço muito por ter tido a oportunidade. Sara, você acha que um curso de gestão seria interessante para vocês nesse momento? Então, isso mesmo que eu ia falar, porque a gente sai da faculdade despreparado para o mercado de trabalho. É, como a Poliana, eu também aprendi muito trabalhando com outros profissionais, a gente aprende a lidar com o dia a dia diferente. No meu caso, eu procurei um curso complementar. Saí da faculdade e fiz uma pós-gerenciamento. É, que ajuda tanto no universo do gerenciamento do projeto quanto no gerenciamento do escritório, né? Finanças, a parte administrativa mesmo. Então, essa é uma possibilidade, que como a gente não tem na faculdade uma disciplina de gerenciamento, a gente tem alguns cursos complementares, né? Então é importante aí que o profissional esteja também procurando se atualizar e se preparando, né, para o mercado de trabalho. É super importante se existem esses cursos de gestão na área de vocês. Qual é a importância para vocês de estarem indo para as obras? Saber como constrói ajuda a projetar. A gente percebe isso claramente. Quando a gente vai uma tarde, pode ser passar uma hora, duas horas numa obra, a gente volta para o escritório com uma bagagem com certeza maior do que a gente foi. Estar na obra, eu repito, ajuda a projetar. Não é só ir lá verificar se o que você desenhou está sendo feito corretamente, mas é aprender técnica, é aprender como se faz, aprender quais são os problemas que estão surgindo lá e como resolver isso no projeto. O problema pode estar no projeto, pode não estar na obra. São duas situações que podem acontecer. A gente projeta alguma coisa, chega lá na obra e a solução está lá, nos materiais e a própria nossa conversa com o cliente, com o mestre de obra, a gente resolve. Às vezes é um problema que a gente consegue resolver ali. E que talvez se a gente leva um desenho, não vai servir para nada, né? Por o problema estar no projeto ou no desenho. E isso ajuda bastante a resolver. É, tem partes da obra que parece que a obra anda mais rápido que o projeto.
que às vezes você for sentar para fazer, ali já não tem prazo, tem pessoa lá trabalhando por hora, você tem que resolver ali mesmo. E você aprende muito, porque como você, cada vez você vai trabalhar com material, com uma modalidade de como aquilo vai ser executado, você tem, sempre que você está em contato com a obra, você vai estar aprendendo, né? E o mercado vai mudando, vai surgindo coisa nova cada dia, né? De material, de execução. Então, sempre ter contato com a obra é primordial. E acontece de um operário, de um montador, de alguém que está trabalhando, perguntar, e como é que eu faço isso aqui, arquiteto? Acontece isso? Acontece. E aí, gente? Com respaldo para... Técnico para responder a dúvida dele, né? A gente tem que saber como executa para poder projetar, né? É difícil arriscar, tem que sempre estar sabendo como que aquilo vai funcionar. Na fase de projeto. Na fase de projeto, já previsto. Bom, então vamos lá, vamos falar um pouquinho dessa loja, dessa marca, da Chá Brasil, uma loja de moda. Então vocês começam aí o escritório com várias lojas dentro do shopping de atacado, mas completamente diferente. Nós estamos em uma loja, gente, que é num shopping de atacado, no Pérola Park. Esse shopping é um shopping completamente diferenciado. E o escritório Luz Arquitetos, Luz Arquitetura, eles projetaram uma boutique aqui dentro. Você diz, nossa, mas parece uma loja realmente de varejo, uma loja onde eu venho e posso comprar as minhas peças. Mas não é assim, isso aqui é uma loja de atacado. Então, os lojistas vêm comprar aqui, vêm com carrinhos, né? Então, é toda uma situação muito diferente. Mas mesmo assim, eles criaram isso que vocês estão vendo aqui. Qual foi a ideia de vocês para esse projeto? Eu não sei quem que vai explicar para mim, um pouquinho mais que o Bruno. Sim, a gente tentou trazer um conceito quase que de um showroom para essa loja, de modo que o cliente possa entrar na loja, muitas vezes com seus carrinhos, circular na loja sem estar impedido, restrito, por exemplo, com o balcão, então ele pode ir até a arara, ver as roupas, tem uma peça de cada modelo exposta, ou seja, um showroom. E o estoque ele fica escondido, então ele é finalizado o atendimento, a funcionária vai buscar a mercadoria dele. A gente, restringindo o estoque para a parte posterior da loja, conseguiu deixar esse meio de loja mais livre para a circulação mesmo. Então é esse o conceito da loja. Vocês mudaram completamente tudo, porque as lojas de atacado que nós conhecemos aqui da região, o estoque está à vista. Né? Tanto que os compradores adoram ver a loja abarrotada de roupa e ver toda aquela quantidade de estoque, né? Como se isso fosse representasse poder, de certo modo. Sim. Mas aqui na Chá Brasil não é assim. É completamente diferente. Que a gente tentou diminuir um pouco desse estoque justamente para valorizar a roupa. Então, você entra na loja, as roupas são todas expostas, você está vendo o produto mesmo, né? Então, a gente tentou valorizar o produto. E também, assim, aqui a gente proporciona quase um autoatendimento, né? Se as vendedoras são ocupadas, o pessoal tem acesso às roupas, eles podem mexer e se autoatender também, né? E de onde vocês tiraram essa ideia, gente, de mudar completamente o conceito de uma loja de atacado? É que o lojista não deixa de ser um cliente, né? Então, se ele tiver muita poluição visual ali, ele tá escolhendo a peça que ele vai vender, ele sabe qual que é o público-alvo dele, então... Ele tem que ter clareza nisso, ele sabe que o público dele é uma cliente clássica, é mais sofisticado, ele tem que vir escolher o que se adapta àquilo mesmo. Agora, se ele ficar com um monte de estoque, ele nem vai conseguir ter assim, uma noção, uma clareza assim, visual para poder escolher mesmo o que ele quer, né? Agora entra a parte de conceito, né? Previamente ao projeto, então, o arquiteto ele trabalha entendendo o conceito do produto que ele vai vender, um projeto comercial, pelo menos. Então, um estudo de qual é o produto que é vendido nessa loja, de qual é o conceito dessa marca. Então, vocês trabalharam com a marca, com a Chá Brasil. Sim. Vocês quiseram conhecer a Chá Brasil, conhecer a proposta dos proprietários da Chá Brasil, que público eles atendiam para daí bolar esse projeto. Pra tentar traduzir isso na arquitetura. Sempre, como a Sara falou, valorizando o produto. A arquitetura, na minha opinião, pelo menos, ela não pode se sobressair ao produto. Na arquitetura comercial, você precisa valorizar o produto, o objetivo é lucro. Então, você tem que ter muita harmonia. Você não pode competir a tensão entre arquitetura e roupa, arquitetura e produto. Essa foi a intenção aqui. Você notar, é uma loja bastante simples. Tem poucos elementos, tem poucos materiais. Como você disse, a roupa fica exposta e o estoque está escondido. Isso valorizou o produto. É o conceito da marca.